E como é que é, pessoal? Tudo fixe, ok? Aqui, David Cortês, mais uma live. Esperem só um segundo. Que aqui o Manuel Cortês vai fazer uma coisa. Deixa eu só ver aqui como é que isto está. Que não usa muito tempo. Vamos ao sol. Do super zoom da capacidade de tirar foto da noite. Tia, rapariga, eu sei que era vou usar na noite. Olha para isto, mano. Estou todo lagado. Olha para isto, mano. Meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus. We are going to land in this diver. Não, pessoal, isto não vai acontecer. Não. Não. I'm going to end the stream, guys.